Deixa eu jogar a visão do portão de novo. Pra aparecer aí pra enquanto galera. Enquanto isso, eu tô lá falando com o Oficial ali, ó. Os dois. São logo os dois guardas sem cabeça. Complicado. E essa aqui foi a estrada que vocês estavam. Tô só compartilhando as imagens porque aí sobe pro tá, e aí a galera que tá assistindo lá, eles relembram também os caminhos. E agora vocês avistam efetivamente a vila de Barov. Deixa eu compartilhar de novo a vista que vocês têm com a paladina, com a sua pose paladinesca. Agora vocês têm a visão real do bosque. E o tempo aqui, ele é sempre...